de hoje, menina, um vídeo que eu tava assim, ansiosíssima pra gravar. E chegou meu momento de arrumar a minha mala maternidade com vocês. Assim, já até passou um pouquinho meu momento, né? Eu estou gravando esse vídeo, eu estou de 37 semanas e 4 dias. Estou por aqui das pessoas ficarem falando pra mim que minha bebê pode nascer a qualquer momento e as minhas coisas não estão arrumadas. Lena, aguenta mais um pouquinho no forninho que a sua mãe tá arrumando as coisas, entendeu? Eu tô tendo vários bate-papos aqui com ela. Vou ter que fazer uma cesárea, porque a minha bebê, ela tá sentada. Lembrando que eu sou mãe de primeira viagem, então assim, eu tô um pouquinho perdida. Assisti bastante vídeo, estudei bastante, troquei figurinha com várias mães aí. Podem deixar opiniões de vocês também, comentários aí no vídeo, com dicas, com sugestões, se vocês verem que eu tô esquecendo alguma coisa. Vim trazer a minha experiência aqui com vocês. Vou deixar um checklist completo para vocês, tá? Que me ajudou muito ter um checklist. Tô tentando não levar muitas coisas, porque eu acho que vou ficar poucos dias no hospital. Você tá gravidinha também? Me deixa o like aí. Se você quer o kit de paraquedas, seja muito bem-vindo, se inscreva no canal. E se você já é meu inscrito ou minha inscrita, um beijo, muito obrigada. Simbora então lá pro vídeo. Já coloquei tudo aqui em cima da cama. Vou mostrar pra vocês o que que eu vou levar. Vou começar pelo lado de cá. Levando um chinelinho de dedo, normalzinho assim, uma Havaiana. Tomar banho. Levando um chinelinho de quarto também. Levando também dois parzinhos de rosquinha de amamentação. Dois sutiãs de amamentação. Ó, esse beijinho e esse rosinha aqui. Essas duas calcinhas de compressão. Essa preta e essa bege. Eu não vou levar cinta, nada dessas coisas. Dei uma boa de uma pesquisada sobre essas coisas de cinta, pós-parto, sobre os tappings, não, acho que é tappings, né, que fala. E assim, o tapping ele é um pouquinho mais caro, então assim, eu não estava com dinheiro para investir nisso agora, então não vou fazer o tapping. E eu vi que não está sendo mais recomendado as cintas, né, pós-parto. Então eu vi bastante gente falando dessa calcinha, que ela tem uma compreensãozinha, mas também ela não aperta tanto. Então eu vou levar ela mesmo, que eu acho que vai ser show de bola. Vou levar também duas calcinhas costura, porque assim, eu vou colocar, depois eu vou mostrar pra vocês. Eu vou levar aquela fralda, sabe? Fralda, né? Calcinha absorvente, enfim. Não vou levar absorvente noturno, porque eu vi bastante gente falando que não usa e eu acho que eu vou me sentir mais cômoda com aquela lá. Então assim, essa aqui eu vou colocar só por cima da fralda. Então eu tô levando assim, só se caso precise mesmo. Aqui eu vou levar essa roupa aqui, que vai ser a minha saída maternidade. Por que que eu escolhi ele? A minha bebê vai nascer em maio, provavelmente vai estar frio, né? Mas aí eu vou levar uma blusinha pra pôr aqui em cima. Mas assim, a saída maternidade que eu vou pôr na minha bebê, ela é da cor igualzinha. Eu ganhei de uma amiga minha, sem ela saber, sem nada, ela é da mesma cor desse vestido. Rosa e verdinho, assim. Então acho que vai ser bem legal a gente tirar umas fotos iguais, entendeu? Mamãe e filhinha. Eu só vou levar uma blusa por em cima. E o bom é que ele é de alcinha, então facilita se eu precisar amamentar ela também. Então vou levar ele. Nós temos uma camisola preta e um hobby. Essa camisola, ela não é de amamentação. Levando essa rosa aqui também, que também é da Shopee, que ela vem com o hobby dela, ó. Essa aqui é de amamentação, tá? Então, vou levar esses dois com essas duas camisolas com o hobby. E vou levar uma toalha de banho. Vou levar meu copo também, que essa é uma dica muito boa. Bastante gente me deu essa dica. Levar uma garrafinha de água, um copo e de preferência que tenha canudo. Porque como você vai estar lá deitada, né? Virei para falar. Como você vai estar lá deitada, né, depois da cirurgia, o canudo ele vai facilitar bastante para você estar se hidratando bastante, tomando bastante água, melhor que ficar virando a garrafinha. Então, de preferência, se você tiver alguma coisa com canudo, eu acho que vai ajudar mais. Comprei esse saco aqui, que é das calcinhas absorventes, né? Comprei essa caixinha aqui também, que vem com absorvente de seio. Vou levar uma meinha dessa aqui bem fofinha e aqui a parte de higiene. Esse sabonete líquido para eu tomar banho. Eu vou levar esse aqui, porque assim, eu até tenho outro sabonete líquido ali da Palmolive e tudo mais. Mas esse aqui eu sei que ele, assim, o cheiro. Eu não quero ficar passando muita coisa com cheiro, entendeu? Tanto que eu não vou levar nem perfume, creme hidratante, nada dessas coisas, porque eu vou estar com a neném, né? Então, às vezes o cheiro pode fazer mal para ela, tudo. Então, vou levar esse aqui que já é específico para ela. E eu tomo banho com esse mesmo. Shampoo a seco. Comprei esse shampoo a seco aqui, então, na farmácia, porque eu não pretendo lavar meu cabelo lá. Meu cabelo, ele é muito ruim de secar.
Então, se precisar, eu vou só passar um shampoo a seco e depois eu lavo o cabelo quando eu chegar em casa. Olhinho aqui de argan, que ele é pequenininho da Inoar, que eu gosto de passar nas pontinhas, só para dar uma ajeitadinha ali se precisar. Temos também o meu hidratante labial, o meu creminho de rosto. Temos também xuxinha, tô levando três, essa de cetim e duas presilhinhas. Pasta, escova de dente, eu vou pegar um potinho para pôr a pasta e escova de dente dentro. Minha escova de cabelo, desodorante, eu vou levar esse aqui, da Herbíssimo, porque ele tem um cheiro assim, não é um cheiro forte, é um cheiro que eu acho que não vai incomodar a neném e ele segura bem o suor também, eu tô gostando bastante de usar ele. Então, esse aqui temos uma necessaire de maquiagem. Deixa eu abrir para vocês verem o que que eu tô levando. A necessaire de maquiagem, então, assim, é o básico, que essa bolsinha aqui, geralmente ela já fica meio que pronta, assim, que é o que eu uso no dia a dia, basicamente. Eu vou levar uma esponjinha, tem rímel, corretivo, um pincelzinho para passar o blush. Vou levar esses dois blushes aqui, ó, esse em pó compacto. E esse líquido que eu gosto bastante. Isso aqui é para pentear a sobrancelha. Lip tint, né? Para passar na boca, para dar uma vida. Lip oil também, que eu gosto de passar na boca, sempre assim, para dar uma hidratadinha, para passar por cima, acho que fica bonitinho. Então, de maquiagem, são só essas coisas que eu estou levando. Aqui é a necessaire que eu vou pôr as minhas coisas de higiene dentro. Vou mostrar para vocês a mala que eu vou levar. É a mala de bordo de 10 quilos que a gente leva no avião, sabe? Aquela menorzinha assim. Vou fazer um papel e vou deixar colado nessa mala com coisas que eu vou precisar ter ali de fácil acesso, mas que a gente vai pegar só no dia que a gente estiver saindo. Carregador de celular, a pasta de documentos, a carteirinha de gestante, os ultrassons também, eu vi que é sempre bom você levar. Os meus exames que eu fiz também, enfim, essas coisas assim eu tenho que pegar depois. Agora vamos colocar tudo dentro desta balinha. Aí tá pronto. Acabei de montar a mala. Já tá tudo aqui dentro, porque eu gravei lá pro TikTok arrumando. Que, aliás, se você não me segue lá, vou deixar passando aqui embaixo, tá? Então, aqui coloquei as duas camisolas com os hobbies. Eu usei esses saquinhos da Shein, esses aqui, pra deixar tudo bem ajeitadinho. Coloquei a toalha aqui no cantinho. Acredito eu que eu não preciso levar a toalha de rosto, mas aí se precisar, depois eu coloco na mala do Eduardo. Aí aqui estão os sutiãs, as calcinhas e as rosquinhas de amamentação. Aqui nessa bolsinha da Santa Lola eu coloquei os dois chinelinhos. E aqui está o vestido que eu coloquei nesse saco aqui. Aí é só prender. Desse lado aqui, esse saco aqui é um saco da Shein bem grande, que vem um moletom meu, ele é bem grandão. Vou levar ele vazio para colocar roupa suja depois. Coloquei as calcinhas aqui. Eu ia tirar elas do pacote, mas acho que eu vou levar no pacote mesmo. Aqui estão os absorventes de seio. Aqui na necessaire eu guardei todas as coisinhas de higiene. Aqui é a minha necessaire de maquiagem, né, que eu mostrei, e a minha escova de cabelo. Aí sobrou esse espacinho aqui para colocar as fraldas da Helena. E depois a cobertinha dela eu coloco aberta assim por cima. Mas eu vou ter que levar também coberta para nós, né? Para mim, não preciso levar lençol nem nada dessas coisas. Mas eu vou levar uma mantinha para mim, pro Eduardo, tudo. Mas eu vou levar numa sacola separada no carro lá, né? Então é isso. Agora eu vou fechar e acabou. E agora é só esperar a nossa mini querida querer vir, né? Muito obrigada por quem assistiu até aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!